galerinha, retornamos aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Hoje estamos aqui, ó, na Casa Assombrada. Vamos ver se realmente o padre conseguiu exorcizar o local. Estamos aqui com o nosso detector de fantasma. Vai participar o Wesley, nosso cinegrafista Raylan e eu. Estamos aí depois de o padre ter visitado o local. Vamos ver se realmente ele conseguiu exorcizar, se existe alguma presença aí de espírito aqui dentro. Primeiro vamos dar uma volta em volta à casa, né, Raylan? É. É melhor para nós ver certinho tudo. Ao redor tudo é mato. Ventando bastante, hein? Pois é, eucalipto. Esse aqui é... O que é aí? Antiga, hein? É. A estrutura já tá bem danificada. Tá bem rachado lá em cima já. Faz muito tempo já, né? Perigoso. Bora. Cara, tá ventando muito, velho. Nossa, olha. Tá vendo? Deixa eu passar por aqui. Por enquanto, nosso aparelho, nada. Continua tudo do mesmo jeito? Mesmo jeitinho que tá. A água do aparelho também, amor. Enquanto nada tá ligado. Nada. Será que o padre conseguiu expor? Tá aparecendo, né? Nenhum barulho? Nada. Vamos ver aqui nesse quarto agora. Nada, cara.
um barulho. É, vamos embora, né? Vamos lá, né? É, ó. Tô dentro com fora. É, parece que o... Que o pato conseguiu, né? É. Não tá aquela presença ruim, né, velho, quando você chega. E olha. Nenhuma sensação ruim. Pois tá é. Normal. Uhum. Presença. Nós estamos sentindo nenhuma presença aqui nem nada. Sem barulho. O K2 não. É. Aqui, ó. Nada. Normal. Normal, vindo tudo. É, parece que o pato conseguiu. É, conseguimos, né, Rony? Vamos fazer um silêncio só pra ver se não tá algum barulho, né? Nada. No canto nenhum. Então, galera. Voltamos aqui. Andamos em todos os cômodos, não aconteceu nada, como vocês puderam ver aí no vídeo. Eu espero que tenham gostado aí dessa aventura nessa casa aqui assombrada, tá? Nós iremos comunicar o dono, o proprietário, que... Familiar, né? É, os familiares, graças a Deus deu tudo certo aí, conseguimos. Não existe nenhuma, nada por enquanto. Nossa, acabou a casa assombrada. Essa aqui acabou. Agora vamos dizer para ele, se algo acontecer, para ele nos procurar. Aí ele nos procura e nós vamos rever novamente. Tá? Então, galera, não se esqueça de estar se inscrevendo no nosso canal, dar seu like, compartilhar aí, que nos ajuda muito. Não esqueça de ativar o sininho para não perder nenhuma notificação dos nossos vídeos futuros. Então, galera, valeu, fique com Deus.